BR-020, Ford Ranger, Ranger do seu Humberto Danadinho. Atingido por um raio, ó. Para-brisa. A antena. Tá fazendo, né? Abre aí. Olha aí o interior da caminhonete aí. O raio atingiu a antena por conta do fogo aqui, estourou o para-brisa, né? O raio atingiu a antena da caminhonete ali, ó. O restante da caminhonete tá intacto. O para-brisa quebrou por conta do fogo lá dentro, né? Pegou fogo. Toda a parte elétrica da caminhonete foi comprometida. Toda a parte elétrica.